E caprichado, toda a drenagem já está posicionada, impermeabilização corretamente, aí nós vamos compactar todos os seus ambientes individual, né? tudo individual compactando com sapo depois, porque tem camadas né, faz algumas três camadas aqui no mínimo, e aqui nós temos que transitar com, com caminhão nesse espaço, então as vigas vão ser só aérea depois, a gente vai compactar, o caminhão tem que entrar Devido à diferença de altura que deu né, na frente, que deu 65 cm no final do espaço gourmet. E nós temos que trazer a drenagem lá da piscina, lá do fundo. Então agora tem que tomar muito cuidado porque não se pode errar na posição da tubulação. Aqui vamos ter uma cara central, então nós temos todos os coletores principais nessa drenagem de centro. É um projeto que houve Platibanda e Cara Central, mas é isso aí. Aqui nós temos a parte dos quadros de energia, um aqui e outro lá atrás, entre a área de serviço, na área de lavanderia e um outro quarto. Então a opção como é obra que tem bastante consumo, né? Devido a área gourmet estar tá, tá ampla aqui, a opção foi fazer um quadro dois para não sair com o circuito daqui e levar até lá na outra extremidade muito longo um circuito então fica tudo mais próximo mas é isso aí o que a gente tá vendo aqui é é o bom trabalho de impermeabilização com tecplus Plus aplicando tecplus Plus garantia o concreto aqui também teve boa qualidade foi um concreto usinado e a gente está agora nessa fase de de pilares né fazendo os pilares para depois seguir a obra está tudo dentro do, do que é uma boa sequência de execução mais uma rodadinha aqui para vocês verem como é que é o cenário na obra de 4, 490 metros de lote e 300 metros de área coberta. 330 metros de área coberta com platibanda.